ao vivo, viu? Se inscreva na Eupratenspot TV, começa o like, vem pra cá, a gente precisa desse apoio cada vez mais. Chegamos a 39 mil, não tenho, acho que, sei lá, 3 dias, já estamos chegando a um objetivo de 40 mil para que a gente possa anunciar para você esse abraço, né? E aí, pessoal? Bom dia, nação rubro-negra. Bom dia. Vamos começando aqui. Tá com os jogadores chegando na sala de imprensa. João, me escuta direitinho. Escuto. Então, primeiro fazer as fotos. Bom dia para todo mundo. Os jogadores já estão aqui. O Denis e o Facundo, o Lavandeira. Vamos fazer aquelas fotos de sempre. E daqui a pouquinho a gente faz a resenha. E a gente faz aqui toda essa parte aí que... Falando da coletiva, do que foi dito, as respostas e também o que a gente pode esperar tanto do Facundo quanto do Denis. Denis que lembra muito Gilberto, né? Eu tô enganado, João. Bom dia. Já botando você na conversa. Lembra de Gilberto? Jogou aqui no Santa? Bom dia, lembro sim. Lembra de rosto, né? Um pouquinho. Mas enfim, então fazendo lembro, jogou no Bahia, a camisa do Facundo, todo mundo já sabe qual é. Bom, galera, a gente está ao vivo aqui, direto da Ilha do Retiro. Você que está ao vivo com a gente aí, já dá like, já se inscreve, já aciona o sininho das notificações. Bom dia, Rubro Negro. Hoje é especial, como sempre, a gente faz direto da Ilha do Retiro. Tá joia? Deixa eu então ajustar a câmera aqui e também para ficar melhor. Esse é aqui o teste. É o teste do shape, entendeu? Fala pro jogador tirar a camisa na frente de todo mundo, ver se o cara tá bem mesmo. Em 5 anos, tá sendo. O cara chegar gordinho aqui. Tá bom. A partir de agora eu vou deixar o fone aqui e a gente vai ouvir a entrevista. Chegou, mas saiu o gordo. Tu afasta aqui, Jorge, com a cadeira? Essa aqui tá. Faz primeiro sozinho? Vamos fazer um de cada um. Tá, vai. Tá segurando o escudo também? Segura o escudo, isso. Quer vir pra cá, por favor? Quer ficar solto? Segurando as coisas também? Pronto. Podemos falar de entrevista? Oh, Jorge. Alô? Põe aqui atrás, olha, esse... Eu...
Sou 87. Tenho medo de usar 87. Tá ligado. E assim? Eles vão ficar todos no meio. Ah, vão ficar no meio? Tá. Pode avançar. Vou ligar o telefone aqui, né? Obrigado. Desligar, só desligar o telefone. Bom dia a todos, imprensa, a nossa imensa torcida. Hoje, muita satisfação, viemos aqui após o fechamento da segunda janela, né, apresentar oficialmente os nossos... Tá ligado. Alô? Tá ligado. É? Tá ligado. Tá saindo baixo? Esse aqui não tá, não. Pra mim tá bom. Não, esse daí esse não funciona, não, né? Ele corre aqui no meio de vocês. Ah... Então, alô, tá, então retomando, hoje apresentando os nossos dois reforços ao final da segunda janela desse ano. Esse ano é diferente, né, com uma metodologia nova de trabalho com janelas no Brasil, né, e estamos muito felizes com a chegada do Denis, um goleiro muito experiente. Eu tive o privilégio de trabalhar no mesmo clube que ele, em 2019, no Figueirense, e conheci o quanto é profissional, uma liderança extremamente positiva, e sem falar na característica como goleiro, que um grande goleiro, formado nas categorias de base do São Paulo, né, e que teve, após a sua saída no Figueirense, a sua saída para o exterior, e foi muito, muito bem em Portugal, e estava na Grécia. E com muita, muita alegria a gente anuncia o Denis, que está chegando para nos ajudar. E o Facundo Labandeira, também um jogador com características que estávamos buscando, né? Que acreditamos que o nosso grupo estava precisando. Um jogador que joga pelo lado do campo, buscando amplitude. E vinha, assim, sendo o destaque do Campeonato Uruguaio, com grandes participações. E, inclusive contra grandes equipes, um jogador formado também nas categorias de base do Nacional, né? E vem com muita satisfação, muito feliz também de estar tendo a oportunidade de vir jogar no grande clube que é o Sport Clube do Recife. Deixar vocês agora com as perguntas com eles. Sejam bem-vindos, Facundo e Denis, e que tenhamos um final de ano aí muito feliz com o nosso grande objetivo, que é o acesso e continuidade da gente no Esporte Clube do Recife, tá bom? Bom, vem pro meio, Denis, por favor. Começa comigo, né? Vamos falar? Se a gente quiser fazer algum agradecimento, você fala ou a gente inicia a pergunta? Eu falo. Bom, primeiro, quero agradecer, né, ao Sport, ao Jorge, que já tive o privilégio de trabalhar um tempo junto com ele, no mesmo clube. Agradecer também a oportunidade de retornar ao futebol brasileiro. Já estava há 3 anos fora. E não só o Jorge também, mas ao presidente do clube, a todos que estiveram envolvidos, né, nessa negociação. E também a comissão técnica, o técnico Claudinei, né? Só queria agradecer a todos. E podem ter certeza que eu venho muito motivado para trabalhar e ajudar sempre o Sport a conquistar os objetivos que o Jorge acabou de falar. Ok. Denis, bom dia. Alessandro Matias, do canal Eu Prato Sport TV no YouTube. Seja bem-vindo. A grande nação rubro-negra também está tendo com bons olhos a tua chegada. E, em cima disso, queria que você falasse para o torcedor, por currículo, inevitável dizer, pô, Denis titular no Sport em mais dias, menos dias. Mas eu queria que você falasse como é que está hoje, Claudinei precisando do Denis, fisicamente e, principalmente, tecnicamente. Fala para o torcedor rubro-negro, por favor. Obrigado. Primeiro, corrigir só um pouquinho aqui o que o Jorge falou. Eu venho das categorias de base da Ponte Preta, em Campinas.
Foi onde eu dei o start no futebol, onde eu comecei desde os meus 13 anos. E como você falou, o reconhecimento mesmo veio no São Paulo. Saindo de São Paulo, passei para o Figueirense e passei 3 anos fora, 2 anos em Portugal e 1 ano na Grécia. Em questão física e técnica e tática, o torcedor ele pode ficar tranquilo, porque eu tive de férias no mês de junho, no final de maio, na verdade, comecinho de junho aqui no Brasil, e retornei para fazer toda a pré-temporada na Grécia. Então eu já estou há 2 meses e meio trabalhando forte, fiz toda a pré-temporada normal, estava treinando normalmente e fisicamente não tenho nenhum problema, estou apto a estar em campo quando o treinador decidir e quando o treinador precisar, na minha melhor forma, e tanto física como psicológica também, que eu acho que para o goleiro isso é muito importante. Bom dia, bem-vindo. Ao longo dos anos, a gente quer saber que os últimos anos o torcedor do esporte se acostumou a ter uma solidez embaixo da barra. Teve uma grande, você deve ter acompanhado na cidade de São Paulo, teve o Danilo Fernandes numa curta passagem, teve o Maílson mais recentemente, mas desde a saída do Maílson ficou uma certa dúvida em torno da vaga do gol, da vaga do goleiro. Como é que você acompanha isso? Você acha que isso coloca um pouco de pressão sobre a sua chegada para o Danilo? Bom dia. Falando em substituição, isso é muito complicado. Não vai existir outro Magrão, não vai existir outro Maílson. E eu falo isso com muita propriedade, porque eu entrei no lugar de um dos maiores ídolos de São Paulo. Eu fui o primeiro goleiro a jogar depois da era Rogério Ceni. E não vai existir outro Rogério também, né? Eu não sou igual a todos os goleiros, eu não sou igual a ninguém. Eu tenho a minha forma de jogar, eu tenho o meu jeito de ser, eu tenho a minha forma de se portar dentro do campo. Eu acho que o goleiro, ele é individual, né? Tanto que eu brinco que eu escolhi essa posição por ser o único jogador a poder pegar a bola com a mão, com o jogo rolando. É o único jogador que usa um uniforme diferente. Então, o goleiro, ele é diferente, né? E você tem que gostar e tem que amar muito para jogar no gol. Isso tem que ser muito importante, porque você vai do céu ao inferno muito rápido. Né? É uma posição que você não pode errar. Todos podem errar, menos o goleiro. E, então, essa substituição e essa lacuna que tinha desde a época Magrão, que teve o Magrão, que eu acompanhei muito bem, o Danilo Fernandes eu também acompanhei um pouco, e o Maílson também acompanhei mais de longe. Todos tiveram sucesso, todos tiveram foram muito felizes aqui, e eu espero vir contribuir com o meu futebol, contribuir com a minha técnica, com a minha experiência, né? Eu vim aqui para isso, para ajudar o esporte a conquistar todos os seus objetivos. Eu sei que é inevitável ter uma comparação, mas como eu já falei, nenhum goleiro é igual ao outro, então eu venho para somar, venho para ajudar de todas as formas, e é assim que eu vejo a minha missão e a minha vinda para cá. Denis, bem-vindo ao esporte, Pedro Maranhão, do PM45. Em cima da questão da experiência que você acabou de falar, o sistema defensivo do esporte vem sofrendo bastante no último jogo. Uma lesão na Pantier e a saída do Maílson, né? A gente já teve o Carlos, já teve o Salo passando recentemente agora. Então, o quanto essa tua experiência de São Paulo, essa experiência internacional também, pode agregar a essa reta final do Série B para os pontos para reencontrar os caminhos de uma defesa sólida que vem encontrando no primeiro turno? Eu acho que não só eu busco isso, uma defesa sólida, como também tenho certeza que o Claudinei já vem trabalhando isso todos os dias e todos os treinos. Tivemos, sim, perdas importantes, né, de jogadores importantes, mas também entraram outros jogadores com muita qualidade. Acredito que com o decorrer dos jogos, essa solidez, ela vai vir. Ela vai vir. A gente está trabalhando muito bem. Eu tenho uma semana, fiquei uma semana viajando e trabalhando com a equipe. Para mim, essa viagem foi muito boa, de poder já conhecer mais os meus companheiros,
né, de estar um pouco mais integrado ao grupo, foi muito importante e perceber também um pouco do trabalho. O trabalho, não tenho dúvida, está sendo muito bem feito e a gente vai conseguir, sim, voltar a ter uma defesa sólida, uma defesa muito boa e ajudar o esporte. Ô, Denis, aproveitando a experiência, a tua análise, a pressão que você disse que teve com relação ao Rogério Ceni, a saída dele, em São Paulo, olhando para os goleiros do esporte, como é que o Denis, goleiro profissional, faz a interpretação? Inclusive, eu te vi, né? Torcida cobrando do Maílson, o Maílson falhava, vinha, acontecia, mas era considerado um bom goleiro. Houve recentemente com o Saulo, falhou, não falhou, e o anterior também, as falhas, né, com relação ao Carlos Eduardo. Como é que o Denis analisa isso? Isso é uma questão mais psicológica ou uma questão do enfim, é muita pressão? Como é que você analisa isso, né? Inclusive com o teu olhar, antes até de chegar aqui, porque hoje acredito que você tenha coisas a dizer que não pode dizer dentro do vestiário, mas conta pra gente. Cara, é difícil, eu como goleiro, a gente procura analisar sempre o que todos nós poderíamos, todos nós, eu falo, todos os goleiros poderiam ter feito nos gols. Eu não estou aqui para apontar falha. Eu acho que até vocês, um pouco da imprensa, pegam muito pesado com algumas situações, não são todas, né, até que vocês me entendam bem. Sim. Mas, cara, eu acompanhei um pouco de longe, né? Como eu falei, eu tava fora, não acompanhei tanto o Carlos, não vi vários jogos, né? Eu acompanhei um pouco depois que teve essa procura do esporte comigo, que daí eu procurei mais saber, lógico que eu já tinha assistido alguns jogos, né, do esporte, sim, até quando o Maílson ainda estava aqui. Mas é muito relativo, cara. É difícil eu falar do meu companheiro. Hoje eles são meus companheiros. Eu não vou apontar falha nenhuma. Eu acho que a crítica e a falha, ela cabe a nós quando nós cometemos. Porque ninguém mais fica chateado do que o próprio goleiro. Isso vocês podem ter certeza absoluta. Somos seres humanos. Cometemos erros, como qualquer pessoa. Mas você pode ter certeza que a partir do momento que esse erro acontece, a hora que a gente chega na nossa casa ou até a próxima partida, nós mesmos nos cobramos. Muito mais do que vocês imaginam. Então, eu acho que a leitura tem que ser dessa forma. Eles sabem o que eles poderiam ter feito diferente, né? Eu também sei o que eu poderia ter feito diferente em algum momento decorrer do jogo, e eu acho que isso cabe a nós a passar por cima e tá sempre trabalhando. Eu acho que o trabalho no dia a dia e o treinamento de goleiro, que ele é muito intenso, isso tem que, a gente tem que aproveitar muito para diminuir muito os erros, diminuir muito as falhas que possam acontecer. Denis, você já deve ter enfrentado o esporte da carreira em alguns momentos, e eu queria que você tentasse lembrar um pouco de como era enfrentar a equipe do esporte e agora você ter toda essa massa ao seu favor. Todo mundo sempre comenta sobre a força da Ilha do Retiro e agora você vai ter o torcedor ao seu lado. Então, como é para você, que provavelmente admirava a torcida, a força do esporte e dos grandes clubes do Nordeste, você fazer parte agora dessa situação, desse momento do Rubro-Negro? Sem dúvida nenhuma. Toda vez que, em todos os clubes que eu passei, que jogava contra o Sport, sabíamos que sempre seria um jogo muito difícil. Já começava com o calor da torcida, né? Eu acho que isso empurra muito, isso ajuda muito. É uma torcida bem calorosa. A gente podia sentir, mesmo estando em outros clubes, sentíamos isso, né? O canto da torcida aqui é sensacional. E hoje, estando do lado deles, espero que eles ajudem a nossa equipe e torçam, como eles vêm fazendo, o máximo possível para que, no final do ano, todo mundo, todos nós, tanto nós, jogadores, comissão, diretoria e a torcida,
estejamos muito felizes, né, com o objetivo alcançado. Perfeito, obrigada. Okay. Pode vir aqui para o meio, para o favor. Aí, se quiser iniciar também, agradecendo. Bem. Aí, Pedro, se tiver dois perguntas, vocês podem fazer uma pedra a outra. Em vez de rodar, isso que eu não vou fazer. Bom, buenos dias, primero que nada. Bueno, poco portugués lo mío, pero nada, agradecer también, como dijo Denis, a George, a todo el cuerpo técnico, a los directivos por esta oportunidad. Bueno, yo hace años que estaba esperando salir del país, allá en Uruguay, tener un salto en mi carrera y bueno, lo primero que me dijeron cuando se dio lo de Sport, no lo dudé, y me vine para Brasil cuanto antes para estar en el equipo. Nada, agradecerlos a todos y bueno, y contento de este logro y de este paso en mi carrera. Facundo, seja bem-vindo ao esporte. Eu queria saber de você o quanto a presença de outros jogadores no elenco, como o Rádio Negras, como o Búfalo, como o Lucas Hernandes, podem te ajudar nessa primeira passagem no futebol brasileiro. Bueno, como decís vos, creo que el idioma ayuda con el tema de Ray, de Búfalo, de Lucas mismo, que fueron los primeros en acercarse para tratar de hablar conmigo en todo sentido, de tema de futbolístico y tema de la ciudad, ponerse a disposición. Creo que me van a dar una gran mano en ese sentido y adentro del vestuario, pero creo que todo el grupo me recibió de una gran forma. Creo que mismo la gente de aquí, de Brasil, tienen ese calor humano que hacen sentir al extranjero de sentirse cómodo. A imprensa e a torcida no Uruguai lamentou muito a sua saída. O que foi que te fez aceitar esse desafio no esporte, já que você vinha tão bem na liga lá no Uruguai? Bueno, yo venía jugando todos los partidos ya en Defensor Sporting. Bueno, cuando salió esto de repente fue una decisión rápida de tomar. No fue fácil porque yo me sentía cómodo allá en Defensor Sporting. Pero como te decía antes, era una oportunidad que no podía dejar pasar. Y bueno, hoy estoy aquí para darle todo lo que necesita el equipo. Bom dia. Você falou que vinha esperando essa oportunidade de sair do Uruguai há muito tempo. Queria que você explicasse o motivo e também o que passou pela sua cabeça quando você soube do interesse no esporte. Bueno, nada. Cosas de fútbol a veces. Rendimientos que por uno mismo a veces no trataban de como es de ser bueno en el día a día y eso me estaba jugando una mala pasada en el salir del país. Creo que tuve grandes rendimientos en equipos como Progreso y bueno, el año pasado mismo en Boston River no se había dado la chance. Siempre hubieron sondeos para salir y bueno, ahora se dio esto de Sporting y bueno, la verdad que contento de llegar acá. Y você fala, un amigo me preguntó de los extranjeros que están en el elenco, você procura dos específicamente, ¿no? Un que está aquí, que es Lucas Hernandes, y un que ya pasó por el Sporting, que es un amigo seu, que es Leandro Bassi. Quería saber de você cómo fue esas dos conversas, cómo fueron esas dos conversas. Bueno, como decís, Leandro fue uno de también los que se comunicó conmigo para hacerme saber de que todo lo que precisaba él estaba a la orden. Ya había pasado por este club y me nombró la importancia que tiene Sport en Recife, que tiene una hinchada muy grande, muy calurosa, que te hacen sentir que estás en un club grande y bueno, nada, creo que fue una decisión de cuando me nombraron venir a Sport. Que estuviera Lucas y que Leandro ya había pasado por acá, fue un plus para llegar aquí. Facundo, bom dia. Sobre adaptação, já deu para perceber quais as dificuldades iniciais que você vai ter aqui, não só no esporte, mas no futebol brasileiro? E esse prazo, se for o caso, demora um pouquinho, ou coisa que dificulte o teu trabalho? Sí, dificultades, capaz que el tema del clima
adaptarme al clima. Bueno, el otro día tuve pocos minutos en el encuentro con Tombense, pero me sentí de una gran forma. Creo que el fútbol aquí es un poco más dinámico, mucho más técnico. En Uruguay es un poco más trancado el fútbol, más lento. Pero creo que en el correr de los días y en los entrenamientos me voy a seguir sintiendo mejor y de buena forma. Dentro de tus características, ¿cómo você vê que puede ayudar más o elenco y el profesor Claudio Oliveira puede aprovechar mejor? Bueno, mis características es jugar por fuera, darle mucha amplitud al equipo, siempre tratando de desbordar y asistir a los delanteros. Cuando puedo convertir, me gusta mucho llegar al área y tratar de hacer los goles también. Y estoy a la orden para lo que me precisen. Creo que donde me necesite el técnico, donde me necesite el equipo, voy a dar lo mejor de mí. Muchas gracias. Pois é, Nação, deixa eu colocar aqui meu querido João na tela também, para que ele possa conversar comigo a respeito dessa... Pronto, João, bom dia, Macho Vale, tudo jóia? Vou aparecer na tela. Vamos embora, agora começa, né? Bom dia, Alessandro. Bom dia a todo mundo que está nos acompanhando. Está aí, né, a entrevista coletiva do Facundo e do Denis, da apresentação. O Denis falando do passado de goleiros do Sport. Muito interessante. Tamo junto. Eu perco o amigo, mas não perco a piada. Vai, João, diz aí. O Denis falando, né, do passado de goleiros do Sport, Tom Magrão, que é ídolo, o Danilo Fernandes, o Maílson, goleiros recentes da história do Sport. E assim, legal, né, isso dele, de ter acompanhado o clube antes de fechar. Ele falou que já tinha assistido alguns jogos, o Facundo também estava bastante motivado de vir ao futebol brasileiro, já tinha essa vontade. Então a gente vai repercutir um pouco mais, né, Alessandro, dessa coletiva aí. Pois é, deixa eu então sentar aqui um pouquinho, fica até melhor para vocês virem. Vamos lá, abrir outra tela aqui. Pronto, tá aqui melhor. A galera da imprensa ainda tá por aqui, a gente conversa um pouquinho, a gente fala mais baixo para não entrar, né, no esquisito aqui, mas parece que vai ter um link ali também no Clube Esporte, daqui a pouquinho. Enfim, vamos lá para falar do que eu achei com relação a essa coletiva de jogadores. O Denis, por exemplo, na tela, deixa eu tirar aqui o boa tarde, meu querido Aguinaldo. Boa tarde, querido. Está rolando aí na tela, né, os dados dos dois jogadores. Vamos lá, vamos começar aqui para eu ler, de acordo com vocês, estão vendo aí. Denis, nas últimas 4 temporadas, atuando no Brasileiro, 2016-2019. 86 jogos, 90 gols sofridos, 283 defesas, 75% de bolas defendidas, né? De 377, 283. 24 jogos sem sofrer gols, 4 erros que levaram o gol, 3 pênaltis cometidos, nota SofaScore, né, que é um app que todo mundo deve conhecer, mas quem não conhece aí é muito bom, 7.2. Ponta direita uruguaio, Facundo Lavandeira, 26 anos na carreira, 26 anos, né? 109 jogos, 90 como titular, 20 gols, 18 assistências. Na temporada foi o defensor do Uruguai, 23 jogos, 22 como titular, 3 gols e 6 assistências. Vamos começar por trás aí, no caso aí do Facundo. Estou agoniado, me vem duas telas, mas enfim, deixa eu fechar essa daqui. Vou ficar em pé aqui e a gente vai ficar falando. Vamos lá, deixa eu fechar essa daqui. Pronto, e eu vou ficar em pé aqui, vem para cá. Porque é complicado ficar vendo dois. Um Alessandro incomoda muita gente. Alessandro incomoda muito mais. Enfim, com relação ao Facundo, eu estava conversando, inclusive, agora pela manhã com alguns funcionários do esporte. Sem citar nomes aqui, enfim, também não vai mudar muita coisa, mas a minha opinião já foi dada a respeito do Facundo. Um jogador leve, um jogador que, dadas as devidas proporções, inclusive me interrompa, viu, João, se quiser aí para acrescentar, para
ou até fazer uma crítica, contrapor nesse sentido, mas eu vi um Facundo jogador leve, um jogador de velocidade, um jogador que busca, né? E é isso mesmo, busca os flancos ali para poder proporcionar oportunidades dentro do ataque do Sport. O Sarraf, não que ele seja um jogador que não tenha qualidade, não é isso que eu estou dizendo. No meu Sarraf de análise, eu não posso analisar com muita cobrança o que se tem visto dentro dos jogos do Sport do Recife. Tá? Não estou dizendo que ninguém não presta, nem que o Facundo, nem ninguém. Estou dizendo assim, minha análise, eu não posso aumentar a nota de corte, porque o Sport até agora não tem, principalmente no seu ataque, dado esse retorno que a gente tanto espera, né? que era para ter dado já até então, para estar numa posição melhor lá mais para cima, aí nas cabeças, entre os quatro melhores classificados. Nesse sentido, o que eu vejo do Facundo com um jogo apenas, como ele falou, jogando fora, etc, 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 que ele se sentiu bem, o clima, só que ele não estava jogando, treinou e sabe como é a dificuldade aqui, né? Umidade e essa coisa toda. Quem já foi na Argentina, não pensa nem ir, né? Sabe como é, mais ou menos por lá, o clima, a umidade muda, toda essa situação é complicada. Mas eu vejo o Facundo hoje, se ele caminhar com a vontade, como ele jogou, lembro, o meu sarrafo está baixo, não dá nem para analisar ainda, nem fazer uma expectativa que o Facundo vai ser esse jogador, ou que ele é o titular. Mas pelo que eu estou vendo dentro do time do Sport, eu tenho uma certeza, o Love é titular dessa equipe e tem um lugar em aberto. Não poderia dizer diferente, né? Porque a gente tem ali um ataque formado com o Kaique, e o Kaique até agora em Recife, enfim, teve esboço, alguma coisa que pudesse aparecer mais, ou né, deu, vamos dizer assim, um pique, depois deu uma parada nesse sentido, não teve mais evolução. Então, nesse sentido, eu acho, e aí é achismo mesmo, porque eu não posso cravar, e nem tenho dados até então, e tem uma dificuldade, como ele mesmo falou, do clima, que ele citou, tem a dificuldade também, que a gente já sabe, de adaptação com o elenco, com todo mundo, algumas facilidades com a língua. Da Liga também, né, Alessandro, que é diferente do Uruguai para o Brasil. Ele falou muito que aqui é muito dinâmico o futebol, lá é mais disputado, assim, na forma física. Então, tudo isso muda para um jogador, e é uma mudança meio que assim, em cima da hora. Ele estava com vontade de vir para o Brasil, veio, aceitou o desafio e está meio que para correr esse risco, mas é um jogador que tem qualidade, sim. E eu acho que até para a contratação dele vai mais por uma necessidade do Sport, né, que é a ponta direita. Já tiveram vários testes ali. O Thiago Lopes, que a gente critica bastante, que não vem rendendo. O Paulinho já foi testado e, assim, nas oportunidades que teve, ele não conseguiu ser tão bem, né, como ele é no Aspirantes, na base, no Sub-20, enfim. E o Everton Felipe foi utilizado, mas infelizmente vive uma temporada com lesões, isso atrapalha muito o jogador. O Kaique até também já jogou ali pela direita. Então o Sport tentou de várias formas, trouxe o Facundo, que eu acho que é um cara que tem capacidade para ajudar, sim, o ataque do Sport. Não sei se chega para ser titular, porque, como você bem citou aí, a gente viu muito pouco dele ainda, mas eu acho que ele até estreou bem, né, para um jogo como a Tombense, que foi um jogo muito ruim, tanto da Tombense, tanto do Sport, o gol achado ali no meio do jogo, e era um jogo com cara de 0-0, mas acharam um gol ali, e acho que o Facundo é esse cara que pode chegar e contribuir à ponta direita do Sport. Pois é, então do Facundo eu vejo com essa possibilidade, mas, claro, diante de todas as dificuldades, e o João falou também com muita propriedade aí, acrescentando, né, nos argumentos. Eu estou vendo aqui no chat alguns torcedores, caberia perguntar ao executivo, né, o Jorge, que estava aqui na apresentação hoje dos atletas. Mas, gente, quando tem uma coletiva assim de apresentação, a pauta é perguntar para os jogadores que são apresentados. Não, a pauta não é perguntar, né, para o executivo. Tá? Então, por isso, claro, as perguntas são voltadas para os atores principais, que são os jogadores. Caso haja alguma situação que o jogador passe a pergunta na resposta, fulano pode falar com mais habilidade, ou ele é que é o... Aí tudo bem, né? Como já aconteceu com outros diretores que passam a bola para quem é da área, então é por aí. Então, para que entendam que é uma coisa já, né? E mais que certo, né? A gente veio aqui para abordar os dois que vão
Um já vestiu a camisa do Sport atuando e o outro foi, né, já vestiu aí, apresentado hoje aqui. Professor Aníbal está em Portugal, um abraço, meu querido. Não estou lendo aqui, mas eu vou para outra cadeira aqui para fazer uma leitura dos comentários maiores aqui para vir na tela. Então, o Facundo eu vejo com essa possibilidade, João, torcedor rubro-negro, que ainda não está dando like aí, dá like para ajudar, se inscreve no canal, pelo amor de Deus, em nome de Jesus, vamos embora. Ajuda a gente, o negócio já tá ruim. Estamos perto dos 40k. A galera tem que se inscrever, tem que dar pois like, se tornar membro. Vamos ajudar. Pois aí. João. Pois é, João. E ontem, João, até você falando aí, ontem teve um torcedor do Sport que falou com a gente de Caruaru. Eu abri a tela para alguns rubro-negros que estavam acompanhando, e ele disse que é de Caruaru, mas não lhe encontrou por aí ainda. Isso é claro, João estuda muito, e quando não está estudando, está nas arquibancadas da. E é verdade, é verdade. Acho que a câmera de Alessandro travou, pessoal. Deixa eu ver aqui no chat se está travado para vocês também. Agora sim. Deu boa? Agora sim. Tá me ouvindo, João? Tô ouvindo muito bem. Pronto. Então, deixa eu só aumentar aqui o volume, porque eu estou em outra câmera. Quando a outra voltar, a gente vê. Deu uma quedinha lá. Quando eu passar a bola para o João aqui, aí eu vejo com mais detalhe o que aconteceu com a outra câmera, que saiu. Realmente saiu do ar ali, está me dando essa... Pronto, saiu aqui agora também para mim. Então, do Facundo, é isso que a gente estava detalhando. Não tem muito o que expor a respeito do atleta. É aguardar o trabalho dele, aguardar o que é que vai ser feito, como ele vai ser usado, né? Qual é a melhor forma. Uma coisa é certa, né? A gente tem o Kaique, que é um jogador técnico, um jogador que teoricamente é de finalização, e tem também o Love, que é um jogador que, além de ser de finalização, tem ajudado muito com a abertura, né, para os seus colegas aí de ataque. O Kaique, eu tenho colocado aqui, posso até estar enganado, mas eu vejo uma evolução pequena, mas uma evolução que deu para perceber diante do que ele proporcionou, né, antes da chegada do Love ao time do Sport. Então já vi que também o Love o ajudou nesse sentido aí dessa evolução. Enfim, bora ver aqui agora o que é que o Claudinei Oliveira prefere, porque eu prefiro um atacante, apesar de que a necessidade de gols, a necessidade de vitória, são dois jogos agora em Recife que tem que vencer, tem que ir atrás, não pode pensar em outro resultado. Mas eu prefiro um atacante como o Love de referência que fique abrindo, né, fazendo aqueles jogos ali, ou de repente, esse cara que pode fazer, pelo menos mostrou um pouquinho ali com mais habilidade, pedi para a galera falar um pouquinho mais baixo aqui para ajudar, porque ele pode jogar com muita velocidade, abrindo mais e ajudando nesse sentido da velocidade, metendo bola para os seus companheiros, e no caso o Kaique, né, que é o Kaique não, o Love, que vai estar na área ali para pontuar e fazer gols, quem sabe. João, eu não sei o que é que você acha, mas enquanto você fala, eu vou sair um pouquinho para ajeitar outra câmera, e por gentileza, Facundo, para a gente entrar inclusive no goleiro Denis, mas velho. Beleza, é assim, a questão do ataque do Sport, né, que a gente já comentou bastante aqui, o Claudinei está usando um novo esquema, né, o pessoal deve estar percebendo aí nos jogos, que agora está o Juba como meia esquerda, o Kaique e o Love, que estão de centroavantes, e na meia direita ele está alterando entre o Giovani, o Thiago Lopes entrou no final do último jogo. Então, assim, é uma questão que o Claudinei está tentando resolver. O jogo contra o Tombense foi o primeiro jogo que o Sport não marcou gols depois da chegada do Claudinei, um jogo bem... É um caso à parte, porque o Sport jogou muito mal, a Tombense também, então... Os dois jogaram muito mal e o gol, como eu já falei aqui no início da live, foi um gol achado. Então, o Claudinei está tentando resolver de todas as formas. Não sei se ele vai alterar o esquema, porque não deu certo, né, no jogo contra o Tombense. Amanhã pode ser que ele utilize uma nova forma. Ele já falou que o Juba também pode fazer a função desse camisa 10 ali, que articula o jogo, tanto entre a defesa e o ataque. E assim, os outros treinadores que passaram pelo Sport esse ano já tinham falado que o Juba poderia fazer essa função ali de 10 e arrumar uma vaga ali para o Facundo, né? Que tá pedindo passagem, né? Chegou agora, tá focado, motivado, estreou bem,
Então vamos ver aí qual o tático que o Claudinei vai usar amanhã para ver o time que ele vai montar. O Love também, ao decorrer do jogo, fica alterando ali, jogando pela direita com o Kaique. Então isso é muito importante, a variação tática no ataque para o Sport. Pois é, João, enquanto você falava aqui, eu fui ver ali a questão, deu ruim aqui por causa da internet, né? Eu uso mais de uma internet, então, no caso, a nossa falhou, mas falhou depois de que tudo já tinha acabado, graças a Deus, ali no primeiro momento. Com relação ao Denis, eu vejo um goleiro com muita experiência, é verdade, uma pressão em cima dele, pelo menos do torcedor rubro-negro agora, do que aconteceu em alguns momentos na sua carreira com relação a gols fáceis, né? Vamos dizer assim, que ele tenha levado. Mas, entre o que eu posso dizer de um cara que está chegando com esse currículo e um cara que pode render para o Sport, eu aposto mais no que ele pode render para o Sport, porque é um cara que já tem essa experiência. Já passou, inclusive, pelo peso de substituir o Rogério Ceni. Imagina o Rogério Ceni. Imagina o que foi também para o Maílson dentro da Ilha do Retiro. Cada um no seu quadrado, mas o Rogério Ceni, né, que tinha o goleiro Magrão até como ídolo, né, muitas vezes idolatrando o cara, falando, dizendo, né, como referência de goleiro, de experiência, essa coisa toda. Então, o Maílson pegou isso aqui, né, pegou esse problema dessa pressão e desenvolveu bem, inclusive, na sua primeira oportunidade que ele assumiu, assim que o Magrão saiu, desenvolveu bem. Não há que se falar aqui em nada, não. Agora, claro, o goleiro não pode errar. Errou, é gol. É gol e vai ficar marcado. E assim foi. E tem de ser os altos e baixos, assim como qualquer atleta. O problema é que o goleiro não pode falhar, porque é o último homem, né, na teoria aqui. Eu espero um melhor rendimento dele, é verdade. Nitidamente é um cara que está concentrado, né? Percebi pelo menos aqui mais próximo essa concentração no trabalho, das perguntas propriamente ditas. Evitou, e não foi, ao fim e ao cabo, que não foi minha intenção de querer que ele expusesse os seus companheiros. A minha pergunta foi literalmente como ele vê, como goleiro, esse tipo de pressão das falhas, essa coisa toda. Está mais na pressão psicológica, ou enfim, é um trabalho em cadeia, enfim. Mas não, ele entendeu como uma pergunta que pudesse expor seus companheiros, mas não foi. Mas apostando, eu não posso olhar hoje para o time do Sport e, de repente, ver o Denis como reserva do Saulo. Agora, calma. Na teoria, é uma coisa. Na prática, é outra. Se eu for olhar para o Saulo, é um cara que está começando a sua vida, que é um cara que ainda não tem experiência. Então, é um contrassenso, hoje, pegar um goleiro como o Saulo e deixá-lo como titular. O problema, e ele me respondeu, que estava em ritmo de treino, fez pré-temporada, fez tudo isso, então pode ser cobrado a respeito disso aí, mas é verdade, é verdade. Jogo é jogo, treino é treino. Está aí o Saulo, está aí o Carlos Eduardo, treinando há não sei quantos anos, esperando a oportunidade. Chegou e deu azar, né, das falhas, desse problema todo. Inclusive, eu acho injustas as cobranças em cima do Carlos Eduardo, quando se coloca que ele, com poucos jogos, levou tantos gols. Não, o Sport levou tantos gols. As falhas não foram somente dele. Aconteceram outras falhas, né? Como se diz, lá da frente de marcação que começa, do meio e principalmente do setor defensivo, que o Thierry, com a saída dele, com a contusão dela, daqui a pouco a gente vai falar disso aí, do pessoal que está no DM, que veio, né, esse problema em cadeia, né? Chegou lá e deu essa falha, esse problema com o Carlos Eduardo, veio agora o Saulo. Para mim, o Saulo falhou. Ah, não, mas ele ali pegou desprevenido. Sim, quem tem que estar desprevenido e eu não fico no meu ofício, fazendo locução ou comentando, sou eu. Quem está jogando lá tem que estar atento. Porque um goleiro pode pegar a bola e chutar. E aí? Não, mas é um gol, sim, mas levou. Então, eu discuto é o que aconteceu e não o que não aconteceu. Houve uma falha em cadeia ali de marcação, o Nares perde a bola, o Nares, por sinal, é um atleta que, ao meu ver, e de muitos, né, colegas de imprensa e também da torcida rubro-negra, não é para ficar como titular, tem deixado muito a desejar nesse quesito aí. Então, falhou o Nares, falha depois a marcação do meio de campo, que ficou um buraco aquilo ali, e é óbvio, pegou um jogador que deu sorte de não pegar um kick na grama diferente, viu o goleiro adiantado e meteu a bola para dentro do barbante, como a gente viu. Claro que falhou, porque, diga-se passagem, a bola está no ataque, perde-se a bola, ele tem que estar no meio termo, que dê para se recuperar, não levar uma bola por cima, e também que dê, quem sabe, para trabalhar, como eu ouvi
de um goleiro me colocando isso, uma pessoa da área, dizendo assim, não, ali é porque ele faz também uma de zagueiro, né, de trabalhar aquela bola, tal, mais adiantado. Enfim, não era o caso, ele estava no ataque, possivelmente depois, mas, enfim, a gente está trabalhando isso aqui. Então, acho que o Denis, olhar para ele como reserva do Saulo, a princípio, na teoria, ela me deixa incomodado. Não sei se eu me fiz entender. Porque eu tenho um material melhor, com mais experiência, com mais rodagem, e eu estou usando um material com no caso, né, colocando aqui o Saulo, que é um bom goleiro, é verdade, mas falta tempo, falta maturidade, falta muita coisa, inclusive esse gol, ao meu ver, demonstrou um pouquinho, mas eu não estou querendo, não quero, não sou e não serei Caxias com ele. Houve a falha, mas não é essa falha que está tirando ele, é porque eu estou vendo um goleiro mais preparado, com mais rodagem, o que pode pegar, e eu falei isso antes até da resposta do Denis, perdão, é de que, de repente, o goleiro Saulo está mais em forma. Mas qual é a forma? Jogou o quê? Duas partidas até agora? O Denis vai entrar, porque vinha treinando, vinha, segundo ele, né, fez pré-temporada e tudo. Então, entre um e outro, eu iria já tentando aí recompor com o Denis, inclusive com sua experiência, com tudo isso que ele tem de São Paulo, de enfim, toda a sua carreira aí até então, acho que ele compõe melhor, inclusive em termos de experiência, João. Então, o que mais me preocupa nessa questão, tanto do Denis e do Saulo, é a falta do ritmo de jogo do Denis. Já são 8 meses já sem atuar, quando ele estava na Grécia. Em Portugal ele mandou bem, Alessandra, tem uma coisa que eu esqueci de falar, foi que ele foi eleito o melhor goleiro do Campeonato Português por um jornal local lá em 2020. Né? Lá no, na Europa, a maioria do pessoal deve saber acompanhar aí os campeonatos, as principais ligas, é dividido, né? 19-20 e 20-21, que a temporada lá se encerra na metade do ano. Então, o deles foi eleito o melhor goleiro na temporada 19-20. Tem 5 pênaltis defendidos lá. Enfim, sobre essa questão do tempo de jogo. E amanhã é um jogo que acho que é até válido colocar o Denis. Não sei se o Claudinei vai ter alguma conversa com o Saulo ou não. Já se especulava que o Denis seria titular contra o Tombense, mas eu também acho que pode ser uma forma de até queimar o goleiro pelo tempo sem jogar. O Saulo, o pessoal deve acompanhar também, estava atuando no aspirante. Mas quando o Maílson saiu, Carlos Eduardo ficou titular, e aí o Saulo teve que subir para o profissional e ficar no banco. Então, assim, o Saulo tem mais ritmo de jogo, sendo que o Denis tem mais qualidade. Então, o treinador vai ter que optar. Aí o Denis tem qualidade, tem experiência, enfim. E, para mim, eu acho válido amanhã colocar o Denis como titular. Vamos ver o que é que o Claudinei vai decidir, mas, por mim, eu colocava o Denis amanhã. Pois é, sobre o que Claudinei pode fazer no esporte, né, nas próximas horas, o que é que ele vai fazer amanhã, mais precisamente, inclusive com transmissão da Eupatic Sport TV, né, com esquenta, transmissão, intervalo de jogo, tem comentário e também no pós-jogo. Então acompanha com a gente aqui. Hoje a gente está vendo, inclusive, a equipe que vai fazer esse acompanhamento nessa terça-feira, jogo decisivo, né, para o esporte, porque, sinceramente, empate na Ilha do Retiro, na situação que está, é um abraço aí, um abraço, até logo, e fica para a próxima, quem sabe, Série B, lutar para ficar. João, assinar a permanência, né, na Série B do ano que vem, o empate amanhã, tem que vencer, né, e assim... Assinar a permanência, não, assinar que não sobe, né, que não concorre mais, vamos dizer assim, mas ele vai lutar para se manter na Série B. E Deus o livre, né? Deixa eu bater aqui também que haja uma possibilidade de rebaixamento. João, sobre o DM, tem um Thierry, Ronaldo, quem mais, macho velho? Lembra aí pra mim. Aqui, eu tô olhando para baixo, porque é muita gente, viu? Não, deixei, não tem problema não. Bora. Deixei até a colinha aqui, tem o Thierry, o Denner também, que se machucou de novo. Tem o Everton Felipe, que estava com dores no joelho, mais uma vez, com problema no joelho. O Ezequiel e também o Ronaldo Henrique, que quando a gente achava que tinha um acrescente, né, em termos de evolução, vinha jogando bem, acabou se lesionando. E no jogo contra o Guarani, aquele jogo que ele até fez o gol de pênalti, foi a estreia do Claudinei. E aí, desde aí, o Ronaldo Henrique se lesionou e amanhã, possivelmente, também não vai jogar.
Fabinho tá fora, né? Fabinho tá fora, isso. Levou o terceiro cartão amarelo. É um baita de um desfalque, tá bem, tá uma fase boa, mas tá fora. Mas de resto, o time, tu acredita que tem alguma mudança fora do contexto ou não? Facundo, por exemplo. Eu apostaria que... um Facundo entrando como titular já de cara, depois da... Eu acho difícil, né? Porque ele atuou, acho que 15 ou 20 minutos no último jogo. Então, chegar já de titular assim, no jogo de amanhã, eu acho muito difícil. A única mudança que o Claudinei pode fazer, que eu não sei se ele vai fazer, a questão do Narese, né, que vem sendo bastante criticado, não vem jogando bem. Até na goleada do Sport contra o CSA, ele não teve um grande jogo. Então, acho que, assim, a única mudança que ele pode fazer ali, tem as opções do Bruno Matias, né, que vinha sendo utilizado na Copa do Nordeste, até no início do Brasileirão, com o Dalpozo. Acho que é a única mudança que ele poderia fazer ali. Tem o Ítalo da base, que também vem sendo relacionado. Tem o Marcelo Aju também, que está jogando muito bem pelos aspirantes. E, assim, eu acho que a única mudança pode ser essa. De resto, o Sport deve seguir o mesmo, a dupla lá na frente, Love Kaique, o Juba, titular incontestável, para o Claudinei, acredito. E a defesa do Sport, Fábio Alemão, e no gol, né? Que a gente estava até comentando antes. Então, acho que a única mudança pode ser o Narese ou o goleiro. Eita, Narese, isso é uma mudança, imagina, hein? Mas vamos lá, Jorge está dizendo aqui, não será surpresa se o Sport do Fabinho vir com o Denner ou o que estava recuperando há muito tempo, esqueci o nome. Quem estava se recuperando há muito tempo? Ronaldo, né? Deve ser o Ronaldo, né, que ele está falando. Bom, Blas, né? Não, Blas, ele está falando em tom de cobrança, né? O Blas vinha bem. E o Jorge, pelo conheço aqui do chat, ele não tem reclamado do Blas, não. Vem com, acredito, com o Ronaldo, essa crítica aí. O que tinha de regular no início do campeonato, na Série B, a defesa agora já virou uma peneira, diz Alberto Gomes. Saída do Thierry atrapalhou muito. Do Maílson também, né? Metade da defesa do Sport praticamente foi. Mas, João, é aquela história. Se não deixassem chutar, se tivesse uma marcação compacta, se tivesse desde lá da frente, o meio, e tudo trabalhando direitinho, o goleiro, né, é aquela bola que, se vier direto, ele vai defender. Mas não é a principal, não. A defesa começa no ataque. Eu concordo com essa frase, né? Na teoria, a gente tem que ver esse espectro aí. Enfim, o problema é que não tem da defesa, não tem, tá numa fase complicada, não existe uma marcação profunda, começa o desânimo, o Sport baixa suas guardas, as linhas também. A gente, contra a Chapecoense, a gente viu nitidamente que o Sport e a Chapecoense estavam que... A Chapecoense não, o Tombense. A Tombense, né? O Tombense, no caso. Porra, 20 minutos de jogo o Tom Benson queria no jogo, não estava indo no ataque, achou, como você colocou muito bem, aquela jogada ali e decidiu. Mas se você for ver Sport e Tom Benson, jogo para 0-0 aquilo ali, um jogo feio, dito por mim, inclusive na narração, no primeiro tempo, que precisava ter atitude, Sport precisava vencer, não dá para interpretar como um jogo fora, empate é bom, nunca foi, nem no início, quando todo mundo começou do zero, porque eu parto do princípio que é o Sport, está buscando vencer, tem que se impor. E agora mais do que nunca, porque precisava dessa vitória do Tombense, saiu pela culatra. Inclusive, o empate do Bahia, que seria uma coisa boa, virou uma coisa ruim, porque o Bahia ainda acrescentou mais um ponto na sua corrida pela classificação. Enfim, é torcer por uma mudança radical. A verdade é que a torcida rubro-negra vai apoiar, está apoiando, né? Se eu não estiver enganado, perto aí já dos 12 mil, 10 mil e pouco foi a última leva aí de torcedores. Foi a parcial de ontem. A parcial de ontem, né? Já deve estar em 12 mil, acredito, né? A gente vai buscar essa informação. Se é que não já saiu nas redes sociais, então o torcedor, eu disse ontem, o torcedor está indo para o estádio pelo time. Pelo time que eu digo é pelo clube, melhor dizendo. E não necessariamente, né? Por quê? Porque o jogador, porque está realmente acreditando. Não está desistida. Não desistiu, mas também daí para compor que está indo. Não está indo. Está indo porque, se der, vamos embora. Agora, é para manter o time na Série B, é para manter o time, para o time ficar longe de cair. E vai que, de repente, vence nessas, né, duas que são importantíssimas nessa luta, porque os caras lá em cima estão falhando, cara. O Sport é o maior inimigo dele, né? Dessa Série B, é ele mesmo, porque
o outro empata, o outro perde, o outro isso, o outro aquilo, e de repente... Ontem teve Grêmio e Cruzeiro, né? Mais um confronto direto, 2-2 o jogo, os dois maiores campeões da Copa do Brasil, a galera estava até brincando para você ver, né, a prova de que essa Série B é tão difícil, que os dois maiores campeões da Copa do Brasil se enfrentaram ontem pela Série B, jogo 2-2, teve confusão na torcida do Grêmio, enfim. E assim, um empate que é até bom para o Sport, de certo modo, falando do Grêmio, né? Porque o Cruzeiro, né, não tem nem como a gente discutir mais, o líder invicto, vem muito bem na tabela. E outro ponto, Alessandro, que é muito importante a gente falar sobre a Chapecoense, que vem fazendo uma campanha muito boa fora de casa, né, das 6 verdade. Vitórias que tem no campeonato, 4 são fora de casa. Então, é um número grande até, e os jogos fora de casa da Chape contra times do G4, a Chape não perdeu nenhum. Contra o Grêmio, ganhou de 1-0 no primeiro turno. Contra o Bahia, também ganhou de 1-0 no primeiro turno. Contra o Vasco, empate 0-0, recentemente já no segundo turno. E contra o Cruzeiro, 1-1, jogo que foi semana passada. Então a Chapecoense tem um ótimo retrospecto contra times do G4, que é o lugar que o Sport mira, claro, nessa Série B. Pois é, galera, a gente vai chegando ao fim aqui, reta final agora, só para colocar para vocês os pendurados, Nares, William Oliveira, Giovani, Juba e o Matias, tá bom? Repetindo, Nares, William Oliveira, o Giovani, Juba e o Matias. Então, atento aí que ninguém pode ficar de fora dessas partidas, né? Tá aí o Fabinho, que vai prejudicar muito essa saída dele do time para essa terça-feira. Dois jogos dificílimos e um péssimo visitante, como o próprio João falou aí para gente. Valeu, galera. A gente volta a qualquer momento durante a programação, algum plantão ou coisa que o valha, ou o nosso material aí, né, nos recortes, nos detalhes e coisa que o valha aí para vocês, tá joia? João, valeu, meu irmão. Até a próxima. Eu que agradeço, Alessandro. Valeu você, valeu todo mundo que está nos acompanhando. Um abraço aí. O pessoal que quiser assistir, né, a coletiva, tá tudo, vai ficar tudo salvo no canal. Então, para você que perdeu, né, ao vivo, pode assistir aí. Um abraço para todo mundo, amanhã tem decisão, vamos ganhar se Deus quiser. Like, se inscrevam e acionem o sininho das notificações. Reforce o nosso trabalho aqui, sigam o João.Arthur Fute e o Alessandro com 2 L's no Instagram, no Twitter com L só, tá joia? Valeu, galera, até a próxima, quem sabe daqui a pouquinho. Um abraço pelo esporte e tudo, tchau, tchau.